está. Espera, elas combinadas desse jeito parecem uma runa, mas não faz sentido. Vamos voltar para o barco. Pena que os elfos não conseguem se resolver. Alfheim é um lugar tão lindo, mas fica feio com a guerra. Você tem o olhar de uma criança. Depois continuamos. Devemos seguir a fé. Em cima, ataque inimigo! Ei, isso pode ser valioso. Preparado. Vamos precisar de alguma coisa para passar por essa. Thank you.
Então, o que quis dizer com o olhar de uma criança? Na guerra, um soldado só vê beleza no sangue do inimigo. Continuamos em outro momento. Pai, os pilares e o anel formam uma runa élfica. O que diz aí? Sem mim ou em mim, a morte é garantida. Dentro de você, sua mais pura vida. Né? Só pode ser água. Garoto! Eram as vozes de novo, mas eram outras, com menos raiva. Estavam pedindo ajuda. Estamos aqui pela luz. Não me importa quem são ou o que querem. Você nunca se importa com nada. Você tem algo a dizer? Não. Lugar. O que é isso? Nossa, olha o que a gente achou. Pai? Sim? As vozes que eu ouvi... foi meio difícil de entender, mas bem lá no fundo eu acho que ouvi a mamãe. Isso é impossível. Mas eu sei o que eu vi. Atreus, chega. Ele parece diferente. Olha só os chifres. Atrás de mim, cara. Isso não deve ser coisa boa. Vai, toma! Quase pronto. Ataque inimigo! Atrás de você, cuidado! Fique longe daquelas jaulas. Por que será que estão trancados? Prepare-se. O quê? Lista! Espero que tenha valido a pena.
Acho que isso é alguma coisa. Será que aquele corredor lateral leva ao templo? Vamos descobrir. Você estava errado agora há pouco. Conheço a voz da mamãe melhor que qualquer um. Era ela. Ela se foi, garoto. Não fale mais disso. Tá bem.
Obrigado. Não dá pra passar. Pena que a corda da bruxa não funciona mais. Ei, será que a bruxa tá bem? Não queria que ela morresse ajudando a gente. Ela sabia o que estava fazendo. Tá bom. Olha, a porta azul do templo. A gente está chegando, mas o cristal da ponte ainda está coberto por aquilo. Eca, tem mais. Se cortarmos o suficiente, a ponte deve reaparecer. Tá bom. Espere resistência. Certo. Toma cuidado! Ataque vindo de cima! Thank you.
coisa feita de pedra. Encontre o ponto fraco. Vista! Inimigo atacando! Podemos usar contra ele. Uai, você tá ferido! Cuidado com ele! Aguenta firme! Está de volta. Twista! João,
Bom, ali está. Cuide da retaguarda. Temos que dar um jeito de subir. Acho que a luz também faz outras coisas. Talvez isso leve a gente pro alto. Olha, a porta azul. Conseguimos. Sabe, eu nunca vou me acostumar a andar em luz sólida. A porta não tem como abrir. O quê? Temos um problema. Essas portas não abrem. Olá? Não faz sentido. Para que serve a porta, então? Olá! Venha, vamos encontrar outro jeito. Mais sinos daqueles. Deve ter um baú Nornir por aqui.
O anão de novo. Sindri? Oi, Sindri. Por aqui. Ei, Sindri. Pode dar uma olhada nisso? Sinceramente, tô meio sem ter o que fazer aqui. Quanto a você, chato. Tinha mais algum assunto a tratar?
Ei, Sindri, pode dar uma olhada nisso? Sinceramente, tô meio sem ter o que fazer aqui. Entramos. Mas é claro. Não bate. Se deixou distrair. As coisas estão ligadas aqui. Boa!